Fortalezas. Desembarque pelo lado direito do trem. Desembarque pelo lado direito do trem.
Desembarque pelo lado direito do trem. CPTM informa. Colabore com a segurança. Envie torpedo SMS denúncia para 971504949. Estação. Socorro. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa. Evite acidentes. Não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. CPTM informa. Se você não vai desembarcar na próxima estação, se possível, não permaneça na região das portas.
Estação Jurubatuba. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. A CPTM informa. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Estação Autódromo. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Thank you.
CPTM informa: abuso sexual é crime. Se for vítima, avise um empregado da CPTM. Se vir algo, seja testemunha contra este delito. Estação Primavera Interlagos. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. CPTM informa: evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Estação Terminal Grajaú. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.